looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hit you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Finalizei a limpeza do quarto, hoje eu troquei a roupa de cama, coloquei uma limpinha, já coloquei para lavar aquela que estava aqui, para ir adiantando, né, não deixar acumular serviço. Limpei embaixo do berço, por isso que eu escolhi um berço de rodinhas, inclusive tem resenha no canal desse berço aqui, quem quiser ver. É, eu já escolhi com rodinhas porque eu sabia que o espaço ia ser bem pequeno. É um espaço bem pequeno, do lado do meu esposo é a mesma quantidade de espaço. Eu sabia que eu ia precisar arrastar ele, né, toda vez que eu fosse limpar embaixo. Eu limpo uma vez por semana. Nos outros dias eu consigo colocar o rodo ou eu ligo o robô aspirador que limpa por baixo. Aqui tem roupinha dele, tenho que lavar. Ontem eu não lavei, então hoje eu lavo. Eu lavo um dia sim, um dia não. Não deixo acumular muito. E mesmo assim, olha, a cestinha tá cheia. Arrumei aqui as coisinhas dele. Olha só as coisinhas de higiene. Ele começou a usar essa fralda hoje aqui. Eu vou gravar usados e acabados, né, do terceiro mês. E ele começou hoje a usar essa daqui, tá? Então, quarto finalizado. E ele fica aqui no berço, olha. Eu coloco o paninho, coloco alguns bichinhos, né, os brinquedinhos, e ele fica aqui. Às vezes ele reclama, eu vou lá e pego ele, né, agrado, e assim eu vou fazendo o serviço da casa e cuidando dele ao mesmo tempo. Agora eu vou continuar a limpeza e a organização. From my window, sun's gone.
coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way. Agora sim, já concluí a limpeza, já pendurei aquelas roupas de cama que eu tinha colocado para lavar e aproveitei para colocar dois panos que eu uso para passar pano, um que eu passei ontem e um que eu passei hoje para lavar, para secar, né? Então aqui a minha lavanderia, eu só dei uma organizadinha. A minha cozinha está assim, foi a organização que eu fiz de manhã, né, que é limpar a bancada e guardar as coisas do café e lavar a louça, olha. Aqui eu tirei o pó, e eu sempre vou fazendo a limpeza, tipo assim, um dia eu me dedico mais a um cômodo da casa, no outro dia a outro, porque eu não consigo fazer tudo num dia só, né. Troquei as capinhas de almofada, passei um pano, limpei embaixo hoje, para ficar bem limpinho. Aqui o painel também limpei, tenho que fazer a manutenção desse vasinho, olha, já tá até com uma folha já meio amarelinha, é porque já deveria ter feito essa manutenção já faz alguns dias, mas, né, a vida da gente é corrida, com o bebezinho é mais ainda, né, não dá tempo de fazer tudo. O banheiro, fiz aquela manutenção, eu lavei faz 2 dias, olha só. Esse quarto aqui também, dei uma organizadinha, coloquei as toalhas de banho na janela. Eu troco as toalhas de banho 2 vezes na semana, né? Então, eu coloco elas para secar. Arrumei aqui a cama. Essa é a toalhinha do bebê, que eu dou banho nele e eu coloco para secar em cima do tripé, que daí fica sequinha quando eu vou usar de volta. E também troco ela 2 vezes na semana. Aqui em cima tem alguns presentinhos. E aqui o quarto. Olha só. E ele está aqui, mas não se enganem, ele já mamou, já dormiu e acordou novamente. Então eu mostro aqui a minha rotina, mas não que o bebê ficou todo esse tempo, né, no berço. Ele fica nesse móvel ali, uns 15, 20 minutinhos. Aí ele já enjoa, né, começa a reclamar, eu tenho que tirar. E assim eu vou indo, né, vou revezando, brincando com ele, né. É assim a rotina de mãe e dona de casa. Então, a casa está organizada, tudo limpinho. Concluí a minha limpeza e organização, a casa está limpa já, já fiz a minha rotina da manhã. Convido vocês a conhecerem o meu canal, assistirem outros vídeos, tem muito vídeo de faxina, limpeza, maternidade, resenhas, enfim, né? O meu canal tem vários conteúdos diferentes aí e eu convido vocês a conhecerem. Espero que tenham gostado, muito obrigada e até um próximo vídeo.